Sena Veículos, aqui você vai encontrar carros nacionais importados e com preços e garantias especiais para você. Começamos a mostrar a essa EcoSport Freestyle 2012 completa, carro maravilhoso de R$39.900 por apenas R$38.900. Agora, se você quer um carro básico, 1.0 Flex, é esse Celta, 2009. Ele era R$14.900. Agora, você vai vir buscar no Sena Veículos por apenas R$13.900. E pra gente encerrar, tem o C3, esse Citroën C3 incrível, 2008, 1.6, completo, com banco de couro, de R$22.900 por apenas R$20.900. Passa aqui, Sena Veículos, Antônio Gomes do Amaral, 649. Telefone, marca aí, 33047260. Qualidade, carros nacionais importados com procedência e segurança que você precisa para rodar tranquilo pelas ruas. Sena Veículos, passa aqui.